Logo a abrir, apareces-me pousada sobre o Tejo como uma cidade de navegar. Não me admiro. Sempre que me sinto em alturas de abranger o mundo, no pico de um miradouro ou sentado numa nuvem, vejo-te em cidade-nave. Barca com ruas e jardins por dentro, e até a brisa que corre me sabe a sal. Há ondas de mar aberto desenhadas nas tuas calçadas, há âncoras, há sereias, há eruditos em trânsito que praticam as vias sacras dos monumentos para ficarem de bem com a consciência cultural. Vi disso aos montes. Há os romeiros da dança tarântula, alfama abaixo, moraria acima, por amor aos labirintos de roteiro, aos viajantes de museu, para os quais este mundo tem de andar sempre muito bem datado e arrumadinho. Há de tudo. Mas ninguém poderá conhecer uma cidade se não a souber interrogar, interrogando-se a si mesmo. Eu, melhor ou pior, cá vou tentando. Para chegar a esse entendimento, já recapitulei infâncias de bairro, já revisitei lugares, já te disse e contradisse Lisboa, e sempre em amor sofrido. Se uma gaivota viesse trazer-me o céu de Lisboa no desenho que fizesse. Aqui tens porque é que eu, nesta vista tirada do Castelo de São Jorge, me sinto assim distante, quase alheado. Talvez porque daqui não te ouço, cidade. Porque não te respiro os intentos, nem te cheiro. Porque não te apanho os gestos do olhar. Por isso, desculpa alguma má palavra. Aguenta ao modo e faz por esquecer que eu, por acaso, até sou de Arroios. De Arroios, pois, de Arroios. Mais precisamente, da lisboníssima freguesia de São Jorge, quarto bairro fiscal. Ou mais precisamente ainda, de uma janela de infância voltada para uma igreja que já não há e para um largo de bêbados dormentes, saltitados por pombas maneirinhas. Sou daí, desse largo e dessa janela, ficas a saber. Um pouco mais atrás, num quarto da Travessa das Freiras, segundo os biógrafos oficiais, é que o romancista Camilo, muito dado a amores de perdição, praticou os seus erotismos nortenhos com Dona Ana Plácido. Mais abaixo, fim da Rua de Arroios, ficava o cortiço, onde o primo Basílio do respeitado Eça de Queiroz abelhou entre lençóis a despassarada Luizinha, que andava fugida aos beirais. E por aqui já se está a ver como Arroios, um século atrás, era um verdadeiro folhetim de alcovas tresmalhadas que a história passou a escrito. Espero bem que lá no largo, os bêbados dos meus anos de menino não soubessem de tanta devassidão ressonando em inocência à sombra das palmeiras e dos gatos do telhado.
Penso nisso com pudor, porque na meia distância entre o alto império dos gatos e o paraíso dos bêbados, a tempo inteiro é que morou a minha infância de janela e solidão. Fazemos nós, Lisboa, os dois aqui na terra em que nascemos e eu nasci? Perguntava Alexandre O'Neill, de ombro na ombreira, a olhar o imperador Maximiliano do México, que está na estátua do Rocio a fingir que é Dom Pedro IV de Portugal. Até à morte do salazarismo, o Rocio que hoje anda percorrido por sonâmbulos retornados das colónias africanas, era uma praça das tertúlias, das letras e da política. A do Café Portugal, com escritores da resistência à ditadura vigiados, mês assim, mês a não, por polícias de olho aceso. Mário Soares e Azeredo Perdigão, presidente da Fundação Gulbenkian, tinham ali pouso certo. Abel Salazar, nas suas peregrinações lisboetas, tomava lugar junto deles. No Chave de Ouro, Jorge de Sena e Casais Monteiro comandavam as tertúlias de tarde inteira até ao último verso, e foi lá que, num corajoso aos quatro ventos, Delgado, general sem medo, proclamou a excomunhão de Salazar na célebre sentença do obviamente de mito. Rocio do Café Gelo, trincheira dos surrealistas, com o fantasma vivo de Raul Leal a declamar um Portugal esotérico e Herberto Helder a apontar para voos mais longos, outro universo, outras leituras. Tudo isso. Ali está também Bocage, nunca esquecer. E Bocage, mesmo Sadino, foi um dos poetas mais vividos de Lisboa. Hoje podemos vê-lo a qualquer hora no velho Café Nicola, onde há dois séculos tinha a sua mesa de tertúlia e onde, entre rimas e panfletos, conspirava contra a sociedade de polícias e monges bufos que o havia de levar à prisão. Claro que por aqui também andou Pessoa, é sabido. O Pessoa, mas solitário e de passagem, porque ele ia bancar mais adiante, no Martinho, com os poetas do entardecer que ele lá sabia. Um santo, depois de vários anos fora do altar e ao relento, perde o mistério que lhe compete. Apaga-se. Confunde-se com o dia-a-dia da paisagem profana e com a maralha dos pecadores. No entanto, há um que forja a regra e que, sem Bíblia nem capela, recebe ao ar livre, a qualquer hora, faça chuva ou faça sol. Refiro-me ao bem-aventurado irmão São José Tomás, que ainda ontem se chamava Sousa Martins, de seu nome natural. Sempre que o quero ver, encontro, muito modesto da sua pessoa, à porta da velha Faculdade de Medicina, com as vestes de doutor. Doutor em ciência, não de igreja. Como tal é que a pátria o reconheceu e como tal está exposto em estátua frente à escola onde foi mestre dos mestres. Campo de Santana, é lá que o temos. Transitou contra a vontade, da heresia para a santidade. Perseguido por enxames de almas pias, não tardou a ser canonizado à revelia do Vaticano e eleito Senhor dos Milagres por fiéis de alma expedita e de confissão revezada. Assim, sem igreja nem auréola, o doutor Sousa Martins está irremediavelmente condenado à santidade no modesto canteiro do Campo de Santana. Durante muito tempo, iluminava-se a velas pobres e tinha à volta muletas, óculos de cego e botas macabras que os seus milagres tinham tornado desnecessários. Pezinhos e mãos de cera, orelhas, seios de virgens, um estendal de orgias ortopédicas e de mimoses mal soxo azido do corpo humano,
abandonados às flores e à devoção. Hoje, rodeio o santo herético pequenas placas de mármore com nomes de gratidão, como cartões de visita endereçados à eternidade. Em Lisboa há vozes e cheiros a reconhecer. Cheiros, pois então. O do peixe de sal e barrica nas lojas da Rua do Arsenal. Não vamos mais longe. O da maresia a certas horas das docas de Tejo. O dos armazéns de aprestos marítimos entre Santos e Cais de Sodré. O do peixe a grelhar em fogareira à porta de tascos de recanto ou de travessa. Desde o bairro Alto até Carnide. Há no inverno pelas ruas o cheiro fumegante das castanhas a assar nos fogareiros dos vendedores ambulantes. E acima de tudo, há a voz e o humor, o tom e a síntese, aquilo que está a cidade mais no íntimo. Há uma acidez quase gutural a rematar a voz, que se resume a um travo natural que será talvez um resto dos antigos pregões de rua. Este travo, que é a cor da voz, sente-se no fado que vem do bairro e nas entrelinhas de Alexandre O'Neill. Mas em O'Neill o que domina é a quase perversidade do cantar. Aquele trilar ladino assente no mandar vir e no cuspir fininho com que o lisboeta tece o seu discurso mais estraquejado. Leio e a cada frase estou a ouvir a cidade na tal intuação que a torna singular. Uma intuação que só volta a descobrir no fado mais nativo e mais de bairro que hoje em dia é prenda rara de escutar. Sim, prenda rara, raríssima. Depois de Marceneiro, de Amália e da velha dinastia dos verbenas populares, senti-me-lo em Carlos do Carmo, o homem da cidade. Nestes e em poucos mais. Só neles a voz tem esse acento de raiz que vem do dialogar do bairro. Assim, se fosse Deus, parava o sol sobre Lisboa. Escreveu Fernando Assis Pacheco num poema tonto de luz, a tão citada luz sempre imprevista. De acordo, mas uma cidade de caprichos como esta, nunca o sol a pode iluminar por igual. Tem-se de lhe afeiçoar aos contornos e aos instintos desordenados. À sua placidez aqui, ao burburinho dos velhos bairros acolá, e é com esses desvelos que ele lhe dá cor singular. Cor. De Lisboa é caso para dizer que até os daltónicos lhe discutem a cor. Veja lá de preferência o ocre pombalino, recomenda um bairro uniano de passagem. O verde, contrapõe alguém logo a seguir, com os olhos postos no trecho de passo. Até o cavalo de Dom José vai ficando verde, comido pelo mar, já lá dizia Cecília Meirelles. O branco lembra espumas de oceanos, cal de muros, Mediterrâneo. Sente-se uma nostalgia branca, escreveu Mary McCarthy numa carta de Portugal. E Alan Tanner, cineasta civilizado, não esteve com mais aquelas e chamou isto a Cidade Branca. Cidade Branca que cegueira desse Tanner Lumière. É cor, o branco do filme dele ou é metáfora. Por essas e por outras é que a cor da nossa cidade é tão difícil aos poetas. Longe, noutra Lisboa, São Domingos de Benfica, existe um bestiário mistério guardado em palácio há mais de 300 anos. Está envolvido em jardins e floresta na base da Serra de Monsanto e tem um aval de marqueses ilustrados a dar-lhe majestade. Palácio Fronteira, eis o lugar. Como arquitetura, peça única. Vem em capítulo maior nos Tratados dos Mestres e vale pelo deslumbramento com que foi concebido. Como pousada de arte, maior privilégio ainda, porque a ousadia e o mito ressaltam por toda a parte em figuras de beleza clássica ou em monstros de escárnio e excomunhão.
pressente-se uma diabólica aliança do sagrado com o profano a conduzir o nosso olhar. Estamos, não há dúvida, num lugar prodigioso para conceber bestiário perverso e dar-lhe morada eterna. Ainda antes de depararmos com essa fauna e o riso desdenhoso que a percorre, sentimo-la anunciada por um Príapo de mármore que está numa espécie de capela, ou antro de assombração, a apontar um falo gigantesco para uma abóbada coberta, não de anjos ou de esplendores celestes, mas de aves com rostos humanos. Nas paredes, em vez de mártires da fé, alinham-se mulheres desmembradas com folhas em lugar de seios. Não se adivinha uma palavra, uma legenda que as explique naquele retiro. Só o falo devastador que manda ali, exibido como um estandarte ou como uma penitência. As personagens humanas têm rosto de macacos compenetrados de sapiência e os animais assumem-se como humanos nas expressões e nas atitudes. Gatos e macacos, a dominante é essa. Monos tocadores de trompa ou fumadores de cachimbo, monos com seios de mulher. Algures, um leão de cabeça humana ensaia um salto à mafila e uma cadela sereia brinca com um anjo do mar. No parque, dança uma deusa de mármore e há um Neptuno a ameaçar-nos com o tridente. Estão loucos, segreda uma flor no jardim. Fernando Pessoa está sentado à chuva na esplanada da Brasileira. Dentro do café está o Almada. Ou esteve. Durante largo tempo habituei-me a vê-lo numa parede em autorretrato dos anos 20, na companhia de duas senhoras sofisticadas que pareciam estar à espera de qualquer coisa que havia de vir. Chuvas corridas, tristezas crescidas e venha aguardente para lavar as feridas, dizem os lisboetas de taberna. No entanto, o Pessoa, que sabe disso até de cor porque se litrou em balcões de muita Lisboa, continua na esplanada à chuva e ainda para mais sem copo. À sua frente, no largo, tem um frade putanheiro que há para de cima de 3 séculos fez versos jocosos e que agora chora diarreia de pombas pela cara abaixo, sentado num pedestal. Chiado, é dele que se trata. O mais estranho é que, apesar do festejador menor e de muito provavelmente corrupto, este frade escorpião viu-se passado a monumento de praça e de eternidade, sem que ninguém saiba porquê, e o seu nome ficou no mapa como a maior referência cultural e mundial do país. Foi na altura, mais ou menos, em que o romantismo exalou o derradeiro suspiro e os burgueses dessas de Queiroz deixaram o passeio público da Garrete para subirem ao Grêmio Literário. Subir o Chiado. Quando nesse tempo alguém dizia isto, era como se anunciasse um privilégio do século. Ópera no São Carlos, ceias no Tavares Rico, o Grêmio Literário com cavalheiros na varanda para o Tejo. Fernando Pessoa e o frade das putas taverneiras continuam sentados à chuva, indiferentes um ao outro. Ainda hoje, quando entro no Largo Rafael Bordal Pinheiro, com aquele prédio em fundo decorado de figuras maçónicas, desvio às vezes o olhar para a velha casa que foi o Casino Lisbonense, onde tiveram lugar as conferências democráticas que declararam encerrada a nossa sociedade 800. Antero, José Fontana, S. e Oliveira Martins ocorrem-me imediatamente porque foram eles que naquelas salas fizeram o pronunciamento da modernidade do país. E se desço alguns metros e me vejo no Largo do Carmo, com o chafariz ao centro salpicado de passarinhos, então alguma coisa muito vertical me suspende por inteiro, porque foi nesse lugar que vivi o momento mais comovedor de toda a minha vida de cidadão. Largo do Carmo do ano de 74, quem o pode esquecer? Era primavera e a capital proclamava a revolução dos escravos diante dos donos da ditadura encurralados num quartel. Que feliz um lugar como este, que teve a fortuna de ser o palco da hora que libertou o país. Pois é, no British Bar os anos passam, as gerações mudam, vêm literatos, vêm contrabandistas, vêm estivadores à mistura com meninas de civilização, mas o espírito e a cor local mantêm-se inconfundíveis.
Dá um sabor a cais sem água à vista este lugar. Não há dúvida. Os bares são realmente navegações pessoalíssimas. O Procópio entrou na cartografia dos bares tocado por uma vaga brisa pós-romântica. Cadeiras de veludo, reflexos art déco, relógio cavalinho e candeeiros de Guimard, num arranjo de burguesia particular. Eu gostei. Primeiro porque o Procópio respeita a intimidade do Jardim das Amoreiras à sombra dos velhos arcos do aqueduto das Águas Livres. Segundo, porque estava numa casinha térrea coberta de trepadeiras que passava filmes do Charlot em ecrã para amigos. Terceiro, por causa do chafariz. Um chafariz à porta de um bar é cá uma saudação que enternece o mais malvado. Mas é noutra rota, já a apontar para o Chiado, que fica o bar revivalista mais convicto da cidade. Bar bric-à-brac, disse não sei quem, o que para o caso também está certo. Este aqui lançou ferro numa mercearia elegante, datada de há 200 anos, e desconfio que ainda lhe encontro um cheiro, a chá de jasmim. Guardou-lhe o nome de pavilhão chinês, respeitou-lhe a fachada, sumou-lhe relíquias, sinais de guerras e dos senhores reis, pôs em altar uma coleção de manguitos Zé Povinho e fez-se bar. Nada mais certo. A conjugação dos bares é pessoalíssima, porque cada bebedor tem o seu mapa e cada mapa os seus portos. E velas ao largo, vamos seguindo, que ainda à noite é uma criança. Olha, Daisy, quando o Álvaro de Campos te mandou aquele soneto já antigo, quase ninguém sabia por cá o teu nome. Hoje, vê tu, até o tens escrito num passeio da Avenida de Roma, frente a uma boutique de enxovais de noiva. Enxovais de noiva, repara, uma referência mesmo a condizer com o soneto que te tornou eterna. Um lugar onde o teu nome pode ser lido a qualquer hora e por qualquer um, como um mistério deposto no seu caminho. Bem sei que no tempo do Álvaro de Campos, a Avenida de Roma ainda não existia. E tu nem sequer existisse alguma vez. Mas os passeios de Lisboa há muito que estavam ilustrados com arranjos de pedrinhas compostos por dinastias de artesãos, a que nós chamamos os calceteiros. Havias de os ver, havias de os ver. Mestres sem assinatura é o que eles sempre foram e continuam a ser, mas hábeis e pacientes como nenhuns. São eles, fica sabendo, que embelezam e cobrem de memórias os caminhos que nós, os de Lisboa, cumprimos todos os dias. Ilustradores e calígrafos aplicados, os calceteiros preenchem os caminhos por onde vamos e apagam-se logo muito anônimos. Se depois, na rua do poeta Pascoais, ainda tropeço num livro desenhado à porta da biblioteca pública, então, menina, é como se tivesse andado a soletrar a cidade com os passos. A última vista da cidade será uma cortina de gaivotas enfurecidas a levantarem-se entre mim e o Tejo. Tal como estou, tenho a cidade pelas costas. Comércio, multidão, Europa, fica tudo para trás. Lá, as pessoas andam todas a perguntar as horas umas às outras, enquanto que neste reduto para aqui esquecido, sabe-se do correr do dia, pelo mudar da cor do Tejo, e não me digam que não é uma felicidade estar-se assim, à mesa, sobre as águas, com gaivotas a saírem-nos debaixo dos pés e a passarem-nos a dois palmos dos olhos num bailado de gritaria. Um dia pode acontecer que, sentados como agora sobre o rio, atentemos ler pela voz dos outros e então ainda nos sentiremos mais errantes, mais incertos. Quando, por fim, fechamos a página onde líamos a cidade, descobrimos que a vidraça do café está toldada por uma dança de gaivotas em turbilhão e que não há Tejo. Então, ternamente, confiadamente,
reconhecemos-nos ainda mais ancorados à cidade que nos viu partir. Eu sou um homem na cidade, que amanhã cedo acorda e canta, e por amar a liberdade, com a cidade se levanta. Vou pela estrada deslumbrada da lua cheia de Lisboa, até que a lua apaixonada cresça na vela da canoa. Sou a gaivota que derrota todo o mau tempo no mar alto. Eu sou o homem que transporta a maré povo em sobressalto. E quando agarro a madrugada, colho a manhã como uma flor. À beira-mágoa desfolhada, o mal me quer azul na cor. O mal me quer da liberdade, que bem me quer como ninguém. O mal me quer desta cidade, que me quer bem, que me quer bem. Nas minhas mãos a madrugada abriu a flor de abril também. A flor sem medo perfumada com o aroma que o mar tem. Flor de Lisboa bem amada, que mal me quis, que me quer mais.